Como é bom trabalhar no meio de nego traíra, né, rapaz? Oh, delícia! É só diversão, risada. O povo lá na mãe, lá jogando na sala mestre, né? Lá no andar de cima, lá jogando Free Fire, aqui embaixo o boteco. Ó, além de tudo isso que eu falei no segundo bloco, nós vamos falar de MMA, rapaz. Isso mesmo. Tatu, aqui de Três Lagoas, está aqui comigo no estúdio. No segundo bloco a gente fala aí de briga, de luta, jiu-jitsu, enfim. Briga não, né? Briga não, pô. Briga não, é esporte. MMA é esporte, com todas as regras. Aí os caras também estão de sacanagem aqui. Ó, bora começar o programa, senão a gente vai ficar perdendo tempo aqui com esse povo aqui. Ó. Já comenta na live que hoje tem sorteio, dois sorteios. No primeiro bloco eu vou sortear aí a garrafa térmica e no segundo bloco eu vou sortear aí a tábua do churrascão. Então já comenta na live do Facebook Cultura TVC e Facebook JP News MS. Bora, diretor, põe na tela os melhores momentos de Brasil e Peru na noite de ontem, 2-0 para o Brasil na Arena Pernambuco e manteve o aproveitamento perfeito nas eliminatórias sul-americanas para a Copa do Mundo de 2022 no Catar, com 8 vitórias e 8 jogos. Bom, e foi dos pés do camisa 10, ele, Neymar, que saiu aí o primeiro gol. Olha lá o lance que eu falei pra você. Gabriel Barbosa sendo Gabriel Barbosa na Europa. Ou seja, não marcando gols com a camisa da seleção. Tá certo? Bom, e o segundo... Bom, o primeiro gol, então, aí, foi do cruzamento do Neymar, que cruzou, Gabriel Barbosa furou e sobrou pro Everton Ribeiro bater de chapa. Já também, no segundo gol, foi dele, do Neymar, marcando 2-0, os dois gols aí no primeiro tempo. A seleção brasileira vai voltar agora a jogar as eliminatórias em outubro, quando mede forças com a Colômbia, Venezuela e também o Uruguai. Eu acho que nos melhores momentos que vocês estão acompanhando junto comigo aí, não vai ter o cartão amarelo do Neymar. Mas você buscar na internet, com certeza vocês vão ver aí a agressão do jogador peruano em cima do Neymar. Ele simplesmente revidou e aí tomou o cartão amarelo e a galera aí caiu em cima do Neymar falando maus a bocado. Mas quem joga o futebol aí sabe que é coisa do futebol. Quem deveria levar o cartão amarelo seria o jogador peruano. E não tô querendo fazer média aqui com o Neymar não, viu? Quem teria que fazer aí o cartão amarelo era o jogador peruano. E por falar em Neymar, quando ele saiu ali do campo, ali já foi entrevistado, o cara tava bravo. Confira aí. De goleador máximo de eliminatórias, ser o maior assistente com a camisa da seleção brasileira. E logo menos, se Deus quiser tudo encaminhar bem, vai ser uma honra também passar o Pelé. Mas eu tô muito contente, muito feliz. Ajuda com meus companheiros, óbvio. Não sei mais o que eu faço com essa camisa pra galera respeitar o Neymar. Mas por que que você tá sentindo isso, assim, essa falta de respeito ao qual você se referiu agora? Não, isso é normal, mas isso não é elenco, né? Isso é normal, isso já vem há muito tempo. Isso aí é de vocês, repórteres, comentaristas e outros também. Mas foi o que eu falo. Às vezes eu nem gosto mais de falar em entrevistas, mas em momentos importantes. Eu venho aqui dar o meu parecer. Mas que tipo de respeito que você sente, assim, pra você estar comentando agora, Neymar? Olha, todos os tipos. Acho que deixa pra galera pensar um pouco aí. É, rapaz, o Neymar realmente tá aí pistola aí com a imprensa, principalmente a imprensa Rio-São Paulo, que pega no pé dele pra caramba, mas também, do outro lado, o Neymar gosta de deixar mole, faz proposital alguns assuntos aí pra que o povo fala, né? Enfim, Neymar sendo Neymar. Bom, agora vamos falar da parte técnica desse jogo, né? Já na zona mista, o Éder Militão falou aí com a imprensa na coletiva, que é virtual, sobre ele ter atuado do lado esquerdo, sendo que no Real Madrid ele joga muito pelo lado direito. Vamos acompanhar aí a fala do Militão. É claro que habitualmente o costume é mais jogar pelo lado direito, mas sempre estar preparado, né, para ambas situações, mas creio que hoje
eu fiz um jogo seguro, fiz um jogo que pôde dar tranquilidade e ajudar a equipe. Ei, gente, eu queria que vocês viessem um dia aqui no RCN Sport pra você ver o boteco que é. O negócio que tá na casa dele. Tony Luiz vai me pagar. Vai, cultura, aquele programinha. Cada música. Ó, vamos colocar o Messi aí, porque esse sim deu um show na noite de ontem. Rapaz, dá uma olhada no que o argentino fez, bicho. Golaço, já mandou ali na caixa, na letra, ó. Presta atenção, ó. Que perfeição, hein? Ei, Lionel Messi, hein? E com isso, ó, os três gols dele na noite de ontem aí, ele passou a marca de ninguém menos, de maior goleador das seleções sul-americanas, de Pelé, bicho. Que coisa. Agora sim eles vão cantar aquela musiquinha lá, diz como se sente, né? Bom, o camisa 10 argentino deu um show no duelo com a Bolívia, nas pré-eliminatórias, marcando os três gols da vitória por 3-0. Messi chegou aos 79 gols. Aí ele estava impedido aí, mas o cara deu um showzaço mesmo aí na noite de ontem aí contra a Bolívia, né? Se o Brasil venceu o Peru, a Argentina foi lá e venceu a Bolívia. O lance mesmo, a gente queria ver esses times, né, Brasil e Argentina, jogar aí com seleções, né, grandes seleções da Europa, pra gente ver se realmente os caras... Hã? Não, mas você quer falar da Bolívia? Meu diretor tá falando aqui da Bolívia, né? Mas e o Peru? Me fala. E o Peru? A gente podia meter três gols na Itália. É, então. O meu diretor tá pedindo pro argentino marcar três gols na Itália. Mas são coisas do futebol, né, diretor? Você também é muito agressivo. Não pode ser assim. Enfim, a Argentina venceu também com 70... E o Messi chegou aos 79 gols. Diretor, vou pra câmera 3 porque já vai rolar o primeiro sorteio, hein? Vamos sortear a garrafa térmica, já coloca aí o computador para processar, dá um time no Free Fire e vamos sortear já a garrafa térmica do primeiro bloco. E no segundo bloco nós iremos sortear aí a tábua do churrascão aí, já para o final de semana você aí fazer aquele churrasco com seu pai, com sua mãe ou enfim com a sua família. Beleza? Valendo, diretor! Vamos lá então. Processando. Gente, calma que o diretor tá jogando videogame. Agora sim. Ó, se liga. Quem? Quem? Chama! Chama, meu filho. Nada? Pode pôr B.O. Opa! A Leisiane Lima acaba de levar para casa aí uma garrafa térmica, Leisiane. Você tem até às 5 horas da tarde para retirar seu prêmio lá na sede do Grupo RCN. Você sabe, né, dona Leisiane, onde fica? A Leisiane mora aqui no Vila Nova, grande amiga nossa que está sempre prestigiando aí os programas aqui do Grupo RCN, da TVC HD. O pessoal está aplaudindo aqui você, viu, Leisiane? É engraçado que sexta-feira tem até auditório, tem torcida, tem um aqui que vai, olha, vai voar de tanta alegria. Tomou a terceira dose, é por isso. Leisiane, ó, combinado? Traz seu documento e a gente está te esperando. Rápido intervalo. No segundo bloco, eu falei briga, mas já era para cutucar já o atleta, porque tem muita gente que confunde as lutas, as artes marciais com querer brigar na rua. Mas a gente vai trocar ideia, é no segundo bloco. Rapidinho, já volto.